Memória, aqui quem fala é o Baixa Memória. E minha família, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft Clones. E hoje eu estou aqui com o TT. E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Authentic. Pessoal, hoje a gente está na continuação da nossa série que vocês tanto gostam. Só pra vocês terem noção, mudou muita coisa desde o último episódio. Sério, teve muita coisa que mudou no Clones aqui, vocês vão ver tudo isso hoje. Então, bora lá, baixinha, vamos lá. Bom, primeira coisa que mudou, galera, a gente tá no que vai ser a possível última casa da vila, né? Porque a gente tá destruindo tudo, eu e o TT. Só você, deixa eu dar uma comida aqui, ó. Comer cenoura. Depois eu mostro ali, ó. Pessoal, esta é a última casa, ou a penúltima casa, que está sendo destruída. Por quê? Porque eu e o TT estamos fazendo, vamos dizer, o que seria isso? Seria o nosso celeiro? Na verdade, o que acontece, galera? Esse daqui é o lugar onde nós estamos coletando itens, velho. Por exemplo, nós colocamos todas as galinhas dentro de um lugar onde a gente pode vir aqui, ó, e pegar bastante ovo de galinha. Que tem uma cara de galinha. Exatamente, tem um Enderman aqui dentro. Sai, Enderman! Oi, galinha! Sai da minha caraca, primeira. Tem um Enderman! Pega o Enderman! Corre, cadê o Enderman? Cuidado, tem um Enderman por aqui, velho. Ele fugiu, ficou com medo, TT. Ficou com medo da gente. A melhor coisa que a gente tá fazendo com as galinhas aqui é pegar os ovinhos delas, Cauê. Sim, sim. Depois desses ovos vocês já vão entender pra que a gente vai usar. Até no episódio de hoje a gente vai usar esses ovos. Mas vamos lá. E daqui a gente deixou algumas ovelhas, velho, pra ficar sempre pegando lã. Então, deixa eu explicar, galera. Vocês já vão ver por que a gente precisa de tanta ovelha. Ó, só pra vocês terem noção, tem uma ovelha de cada cor aqui, porque cada uma é muito importante pra gente. A gente ficou horas pegando essas ovelhas. Então, ovelhas, muito obrigado. Tamo junto, Mr. Ovelhas. Exatamente, aqui ó, calma aí. E desse lado também mostra as coisas. Ah, temos novas, o pé de pano aqui também. Oi, pé de pano. Na verdade, a gente não decidiu o nome dele, mas podia ser pé de pano, porque ele é bonito. Vamos lá. Oi, TT, fala, desculpa. Ó, mano, e a coisa que a gente tem que fazer agora é ir limpando aqui o terreno pra tirar essa terra toda daqui, até ficar do jeito que a gente tá imaginando que vai ficar legal, velho. Beleza, uma coisa que eu tenho que mostrar pra galera também é o seguinte: o TT está fazendo a casa dele ali, ó. Como vocês estão vendo, é um autêntico gigante! E o Cauezinho também está fazendo o baixinha gigante. Pam, pam, pam. Então vamos mostrar como é que tá ficando o baixinha gigante. Eu demorei muito pra poder fazer. Olha o tamanho dele. Sério, ele é o baixinha, ele é o baixão, na verdade. Tamanho gigante. Só pra vocês terem noção, o tamanho dele perto a mim. Eu vou mostrar do ladinho, velho. Ó, esse daqui é só o pezinho dele. Ó a diferença. Só o pé dele é maior que eu. Cara, ó, cara, já é muito grande, cara. Ó. Mano, deu uma limpada bem limposa. Deixa eu mostrar aqui pra galera, ó. E família, se um dia você quiser conhecer eu e o Baixinha, essas serão as próximas cidades que eu e ele estaremos aqui, ó. E pessoal, chama o seu papai e sua mãe porque vão ser sorteadas só 500 senhas. Então veja aqui na descrição como você pode participar e me dá um abraço, um beijo. Eu chamo seu papai, chama sua mãe e vem conhecer o Baixinha e o Cauê. Vê tudo na descrição, família. Aqui, ó, vamos entrar por aqui. Ainda não terminei, ainda falta muita coisa pra eu terminar, família. Ainda falta a cabeça. E, cara, é, só falta a cabeça agora, porque o resto eu já meio que terminei, ó. Fiz as escadinhas aqui. Então eu peguei um monte de item ali pra gente poder continuar. Tem um monte de lã e eu coloquei mais baús também. Deixa eu pegar aqui, ó. Eu vou pegar as nossas picaretas, porque a gente vai precisar. Eu vou precisar também pegar vidro também. Aqui, pá, pegar isso, pegar madeira. E tá bom, pegar pedra. Eu tô reformando, mano. Aí. Eu tô terminando de reformar minha casa, velho. Bora, tô indo pra aí, TT. Comendo cenoura, galera, cenoura. E família, se você gosta de Minecraft Clones, já vai deixando aquele gostei, já vai clonando gostei, entendeu? Clonando gostei. Se ele clica no gostei, ele clona. Mas bom, pessoal, o que a gente vai fazer no episódio de hoje? Eu e o TT, eu preciso terminar o nosso baixinha gigante. Só que eu quero fazer a nossa segunda experiência. Pra quem se lembra, a gente já fez a primeira, que foi a nossa ovelha, que ela fugiu. Cadê a ovelhinha, TT? Mano, ela se foi, velho. Tanto que a gente teve que fazer um lugar pra deixar todas as ovelhas. Sim, né? E hoje eu vou tentar fazer mais uma experiência. Então eu vou precisar da ajuda de vocês de casa, família. Por isso que eu estou aqui com o TT. Mas eu vou ajudar também o TT, porque ele precisa também de ajuda, né, TT? Cadê tu? Calma aí, eu tô, mano, na barriga do meu autenticão, velho. Tá. Deixa eu ir lá ver só a barriga do TT. A gente já começa a fazer as coisas que a gente vai precisar pra poder fazer a nossa segunda experiência. Deixa eu ver aqui, TT. Caraca! Mano. Olha lá, que é isso aqui? Gigante é tua, mano. É, bugou o bloco aqui, velho. Que isso, cara? Eu sei lá, velho. Tá bugado.
Tá, beleza, ó. Ó, isso daqui a gente vai precisar hoje, hein, Tete? Ainda bem que você tem aqui. Tamo junto, velho. Ó, caraca. Vamos ver, segundo andar. É, tá bonitinho, hein, Tete? Terceiro andar. Olha, tem uma vista do terceiro andar. Tá muito incrível, velho. Ó, aí sai por aqui, velho, pela cabeça. É, literalmente a cabeça do TT é vazia mesmo. Ah, beleza. Só eu tem ar. Mano, ali vai ser o meu mega laboratório de tudo, velho. Ainda tá no começo. Família, vamos fazer o seguinte. Agora, vamos pegar as coisas que a gente vai precisar pra poder fazer a nossa segunda experiência. Então, pra gente poder fazer a nossa segunda experiência, eu vou ter que pegar uma seringa. Eu acho que o TT tem... Só que eu vou fazer uma seringa aqui pra mostrar pra galera. Já que o TT tem, eu vou mostrar mesmo assim. Na verdade, eu vou precisar de ouro. Vou ter que pegar um ourinho seu, TT. Obrigado aí, brother. Tá, pode pegar as coisas aí do lado. Não, só preciso de um ourinho só. Aqui, ó. Pronto, galera. Vamos fazer... Oh, não, fiz errado. Não, fiz ao contrário. Não, não, tá certo. É aqui, ó. Pronto, fizemos a seringa. Com essa seringa, a gente precisa pegar o sangue do nosso mob que a gente quer coletar, né? Que a gente quer fazer a experiência. Então eu vou pegar a galinha hoje pra gente tentar fazer. Eu quero tentar ver se a gente consegue clonar uma galinha e ela funciona. Então, vem galinha. Pronto. Nossa, eu acho que eu peguei o meu sangue. Que burro. Ah, eu vou ter que fazer outra seringa, Tete. Eu peguei o meu sangue. Ai, nossa, tá me dando até uma leseira aqui, baixinha. Nossa. Caraca, velho, ó, eu tô... Calma aí, enquanto você tá aí fazendo suas coisas, eu tô aumentando a minha casa, velho. Baixinha tá querendo ver aqui, ó. Tá, pera aí, eu vou fazer outro. Caraca, velho, eu não devia ter... Eu não devia ter pegado meu sangue, cara. Pronto. Ah, boa! Foi? Aqui pode ser... Ai, troca. Já sei o que vai ser aqui, velho. Pronto. E eu tô, mano, configurando tudo aqui, velho, conforme cada mod. Pronto, agora vai dar certo, família. Baixinha, agora se não der certo, eu não me chamo baixo memória. Se não der certo, eu não me chamo baixo memória. Pera aí. Dá licença. Não! TT! Nunca vi uma pessoa burra desse jeito, cara! Eu peguei meu sangue pela segunda vez! Porque eu não... Mano, não é só apertar com o botão direito na galinha? Não, você tem que bater nela, velho. Ah... Você tá pegando todos os meus itens, cara? Não! Calma aí. Lava eles aqui, ó. Joga os itens que você já usou aí dentro. Ah, dá pra lavar meu sangue? Dá lá, olha. Tá. Ah, então talvez eu não vou precisar. Obrigado, TT. Mais uma seringa eu posso guardar, porque mais pra frente vamos querer fazer a maior experiência do mundo. Vai logo. Vai, me dá. Ah, desculpa. Nossa, demora tanto pra seringa voltar ao normal? Então, ela tá lavando, ó, tá vendo? Daqui a pouco ela vai pular aí pra fora. Assim que sair essas bolhas, é que ela tá ficando boa. Tá. Ai. Aí, ó, foi. Pronto. Pronto, agora é só bater ali, velho. Agora não tem como errar, velho. Ó, bate na galinha, que eu ia. É porque eu tenho dó da galinha. Ó, bate nela. Pera aí, fechar aqui, ó. Não, ela tá fugindo. Pronto, aí. Peguei. Pronto, galera, pegamos aqui. Agora vamos precisar de um tubo. Pra gente poder colocar o nosso querido sangue de galinha. Literalmente sangue de galinha, né? Ó, vou pegar um tubinho aqui que o TT já tem. Esse tubinho aqui não é difícil de fazer o tubinho, ó. Vou mostrar pra galera. Pra poder fazer o tubinho é só vidro. É bem fácil. Então a gente vai pegar o vidro aqui, ó. Beleza? E agora a gente vai colocar do ladinho pra poder fazer o sangue. Não! Eu peguei o meu sangue. Então você tá mais confuso que tudo, não, velho. Não, não, é que eu achei que o sangue vermelho era da galinha. Agora é o certo. Calma, calma. Relaxa, relaxa. Vai dar tudo, TT. Pronto, galera, aí, sangue de galinha, pronto. Agora teremos que pegar essas duas, como é que chama? Esqueci o nome, esses dois tubos que tem o sangue e temos que centrifugar eles. Então, vou colocar aqui dentro e skin. Pronto, galera, agora vai começar a centrifugar, quer dizer que eles vão mexer de uma forma bem rápida. Mano, tá girando de um lado tá pro ligado, outro, velho. Tá ligado, ó. E galera, uma coisa muito importante que eu queria falar pra vocês. Você que quer aparecer aqui no vídeo, você pode comentar agora nos comentários que eu vou escolher um comentário pra mostrar no próximo vídeo, família, beleza? Então a galera quiser aparecer aí, eu vou tá vendo. Então comenta aí embaixo algum comentário bem legal, uma foto, qualquer coisa que vocês quiserem, família. Tá, TT, já tá terminando aqui. Nossa. Ah, a outra coisa que a gente precisa fazer, família, é pegar ovos. Por isso que a gente tem galinhas. Os ovos são muito importantes. Então a gente vai colocar um ovo aqui, na verdade eu vou colocar... Você precisa, pode colocar um ovo no inventário, ó. Eu tenho 15 pronto, aqui ó. Comigo, ó. Ah, já aqui, colocou? Ó, pronto. Criei um ovo. Galera, quando você bota um ovo ali, ele cria um ovo vazio. E isso vai ajudar tá, a gente. Tá, agora faz o seguinte, lava a seringa de novo. É verdade, tem que lavar a seringa. Lá, mano, aqui tem que ficar sempre tudo em ordem, né, cara? Que não é bagunça, dá pra tacar várias seringa? Depende, velho. Não dá, ó. Uou, conseguimos.
Ó, tá terminando aqui, galera. Tá terminando. Tô sentindo que vai sair a primeira experiência. Tchananã. Estou me sentindo o maior cientista do mundo. Opa. Cara, que legal, velho. Dá pra clonar todo tipo de mob, mas... Aí, galera, ó, tá terminando, tá terminando. E... Pronto, galera, conseguimos! Agora ele já separou o sangue. A gente precisa colocar na centrífuga pra ela poder separar o sangue da galinha e poder funcionar. Então vamos lá, o que a gente vai fazer agora? Vamos pegar o ovo e, na verdade, temos que colocar na seringa esse sangue de volta, né? Então vamos pegar aqui o sangue de volta. E pronto, conseguimos tirar o sangue e o DNA, galera. E pronto, aqui está o DNA na nossa mão da galinha. E com esse DNA a gente pode colocar dentro do ovo vazio. Pronto! Conseguimos. Eu acho que... Será que a gente consegue misturar, talvez, mano? Pera aí. Ah, eu acho que sim, velho. Vamos talvez tentar. Pera aí, galera. Eu quero tentar misturar. Vai que saiu um homem-galinha. Pronto. DNA. Não, acho que não vai dar, não. Não, TT, não dá pra fazer. Eu vou fazer, então, o DNA da galinha. Pronto. Será que dá? Não, agora não dá. Não. Pronto, galera. Fizemos o nosso DNA da galinha. Fizemos a nossa primeira experiência. E eu acho que agora já está... Não, na verdade, ainda eles não está pronto. O que que falta para funcionar a nossa experiência, família? Pra gente colocar, vamos dizer aqui, a galinha, né, funcionar, a gente tem essa experiência... Nossa, pera aí, sai esquerdo. Sai, zumbi! Sai! Sai daqui, zumbi! Sai! Ai, meu Deus, vou morrer! Não! Pronto. Galera, pra gente poder fazer funcionar, a última parte que falta é energia. Sim, ela precisa ter energia para poder... Ó, e TT, já ouviu o barulho, né? Mano, caiu um raio, velho. Então, isso é muito bom pra gente. Cara, só tem que sair isso, o... Nossa. Meu Deus. Nossa, tá cheio de mob, TT. Mano, sabe o que a gente pode fazer mais pra frente? Uns golems de... Calma, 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 calma. Ai, papai. Ai, cara, corre. Nossa, TT. Você tem cama aí? Tem no meu quarto, mano. Mas tem duas? Não, só tem uma. Mas eu tenho uma. Você ainda não terminou o seu negócio, velho? Calma, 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 TT. Eu vou pra lá e a gente vai dormir. Vamos dormir, galera! Ai, corre, corre! Sai! Sai! Nossa, vou morrer! Mano, nossa, tem muito monstro! The Joker! Não, morri! Tô indo pra minha casa, TT! Vai indo pra sua e a gente dorme! Tá, quando você falar já eu vou dormir, velho! Tá bom! Vai, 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 vai! Corre! Vai, galera! Corre! Nossa, mano, corre! O negócio é o seguinte, que tem tanto mob aqui que eu tô tendo, velho! Nossa, foi lá! Pronto, pessoal. Fechei! Agora eu vou pegar a lã aqui, que eu tenho. Já tô dormindo já, pegar, velho. Essas que a gente tem avulsa. Pronto. E fazer uma cama. Pera aí, TT. Aí. E pronto, galera. Fizemos uma cama. Vou colocar aqui, ó. TT, quando... vai, pode dormir. Dormi, velho. Boa pronto. Noite, velho. Agora a gente vai conseguir fazer no próximo dia o nossa querida experiência. Pronto. Aê! Foi. Finalmente, TT. Agora, pessoal, continuando. A última parte que falta é colocar energia para que funcione. Então, eu tenho que esperar esses Creeper saírem daqui. Sai, Creeper! Sai! Sai, corre! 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 Aí, boa! Não! Ai, TT, tá muito elétrico. Mano, é o negócio tá difícil ali. Cauê, você sabe se aqui por perto de casa a gente encontrou alguma abóbora, velho? Pronto. Ai, galera, 3, 2, 1 e... Nossa! Eu acho que foi. Eu acho que deu energia, família. Vocês ouviram o barulho? Colocou um ovinho lá dentro, coloquei, velho. Coloquei. Agora vai, spawna ele. É, só tem um probleminha, TT. Nossa! Ai. Calma. Pronto. Ah! Nossa, galera, é muito difícil, não dá pra subir, TT. Mano, é o raio. É o raio. É o raio, é o creeper, é o TT aranha, é tudo. Eu encontrei uma vila aqui do lado de casa, velho. Calma que eu já tô indo aí. Só deixa eu subir aqui. Eu vou... Nossa, tem dois look blocks, calma. Velho. Uou! Nossa. Aí, pronto, galera. Eu consegui dar energia. E agora está pronto a nossa querida experiência. A nossa segunda experiência. Isso aí. Sai, aranha. Vamos lá, galera. Vamos testar em casa e ver se funcionou. Vamos lá. Deixa eu colocar aqui. Galera, vocês estão preparados para a nossa segunda experiência? A primeira, a ovelha, deu certo. E vamos ver se a nossa segunda vai dar certo também. Vai. 3, 2, 1. Foi. Aí, galera. Conseguimos fazer a galinha. Cara, primeira galinha criada por nós. Ela nasceu bem, cara, velho. Ela nasceu, velho. E TT, a gente precisa dar um nome pra ela. Mano, eu sei o melhor nome de todos, velho. Fala, qual que é?
Robertinha, velho. Galera, quem quiser dar um abraço na Robertinha, comenta aí. Seja bem-vinda, Robertinha. E é isso, família. A gente conseguiu fazer a nossa segunda experiência. E ainda falta construir o nosso laboratório aqui, porque o nosso laboratório ainda tá faltando a cabeça. Mas é isso, pessoal. Eu vou deixar isso nos próximos episódios de Minecraft Clones. Se você curtiu, deixa aquele gostei, compartilha nas redes sociais. E é isso. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus e até mais. Tchau, família!